de 1 milhão de novas linhas de telefonia móvel foram habilitadas só no mês de março, um crescimento de 0,38% em relação a fevereiro. Com as novas assinaturas, o Brasil fechou março com mais de 264 milhões de linhas ativas na telefonia móvel. Os celulares pré-pagos responderam por 80% dos acessos e os planos pós-pagos, 19,73%. No mês passado, a banda larga móvel totalizou mais de 68 milhões de acessos.